Olá, bem-vindos às orientações astrológicas para o mês de novembro de 2015 para o signo de Virgem. Ora, estamos ainda no início do mês com três planetas no signo de Virgem a reforçar bastante a vossa energia e o mês começa com abrindo com uma tónica menos confortável, dado que temos Saturno na vossa área do conforto familiar, da casa, da família, a fazer uma quadratura a Neptuno na vossa área dos relacionamentos. Ora, esta quadratura que se vai notar durante algum tempo, rompe com algumas, com a facilidade de ver tudo muito idílico, muito paradisíaco, traz um pouco à terra e cria então este desacordo entre a vossa sensação de segurança emocional ou a vossa família e, por exemplo, um relacionamento que tenha surgido nos últimos tempos ou que já seja existente. Por outro lado, numa nota positiva, podemos assinalar que o mês também começa com um aspecto bastante positivo entre Júpiter e Plutão, associando a casa 1 e a casa 5. Isto pode ser um romance, pode trazer aqui aspectos positivos, mas com alguma dificuldade a que isto possa evoluir para uma relação dada à quadratura de Saturno e Neptuno. No dia 3 temos a primeira movida astrológica do mês, com Mercúrio a ingressar no signo de Escorpião e ingressando numa casa que rege os assuntos naturais de Mercúrio, que é a comunicação, a nossa ligação com o ambiente imediato, os irmãos, os primos, que é a casa 3. E no dia 8, uma nova mexida de signo. Vênus ingressa em Balança, fazendo um sextil, então, nestes primeiros dias a Saturno, e depois, dia 12, é Marte que ingressa também em Balança, fazendo o mesmo aspecto. Ora, Balança corresponde à vossa área de vida da casa 2. A casa 2 está associada aos dinheiros, ao suporte financeiro da nossa vida e traz então aqui, sendo que Vênus rege naturalmente esta casa e Vênus em Balança está muito confortável porque Balança é o seu reino também, portanto, porque relembro que Vênus é regente da casa 2 enquanto regente de Touro e regente da casa 7 enquanto regente de Balança. Então ela está bem. Ela está super confortável e ela vai ter o apoio da ação de Marte. É verdade que aqui é necessário dizer que Marte em Balança não está no seu melhor, pelo contrário, está na sua posição de exílio, porque Balança é o signo oposto a Carneiro, então fica o Marte mais fragilizado. Creio que este apoio de Vênus e o apoio que vem do sextil de Saturno indica que neste início, meados do mês, vocês podem conseguir avanços significativos e produtivos em termos de dinheiro, de alicerces materiais. Peço desculpa. No dia 11 temos a Lua Nova no grau 18 de Escorpião, no horário de Portugal Continental, às 18h37, no horário de Brasília, às 15h37, e ela ocorre, esta Lua, então, ativa e permite este novo início para os assuntos da vossa casa 3, que neste caso vamos falar então em termos de organização mental e da vossa ligação com o tal ambiente próximo. Pode melhorar a vossa comunicação com os vossos irmãos, melhorar a comunicação em geral, mas mais muito especialmente a comunicação com os vossos irmãos, com os vossos vizinhos, trazer aqui então aspectos de organização mental mais produtivos. No dia 12 já falei, Marte ingressa em Balança e depois dia 18 temos outros dois movimentos a assinalar, sendo que um deles toca particularmente o signo de Virgem. Esta Vênus na casa 2 vai fazer uma quadratura a Plutão na casa 5. A casa 5 pode indicar momentos em que queremos ultrapassar os nossos limites de. Queremos ver se podemos ir mais longe, se o nosso nome se aguenta um pouquinho mais longe. É a casa também dos prazeres, dos romances. Então, quando há um desacordo, uma desarmonia entre a casa 2 e a casa 5,
É sempre útil lembrar que talvez possam estar a procurar prazer, gratificação, e Vênus também fala disso, de uma forma um bocadinho excessiva, talvez não estejam tão atentos ao verdadeiro valor, mas mais àquilo que vos traria essa gratificação. Portanto, é aconselhável em termos de compras e investimentos alguma precaução e real análise, para a qual Mercúrio ainda está num posicionamento a ajudar-vos bastante. E o outro movimento a assinalar é um movimento de Neptuno, que passa a movimento direto na vossa área de vida da casa 7, na casa dos relacionamentos. Se têm sentido que andam um pouco confusos sobre como entender os outros na vossa vida, como se relacionarem com eles, ou até se têm estado a usar lentes demasiado embaciadas para olhar para os vossos relacionamentos, porque Mercúrio esteve retrógrado, e isso significa que Mercúrio, peço desculpa, Neptuno, e Neptuno na casa 7 tende a idealizar os outros, e este idealizar pode ser para uma visão mais doce, mais iludida, mas também pode ser numa versão mais negativa, não, de alguma forma altera e torna, coloca uma névoa, digamos assim, na maneira como olham para os outros. Enquanto isto esteve retrógrado, ficou ainda mais confuso, e acredito que agora pode ficar um pouquinho mais claro. Depois temos dia 20, Mercúrio, e dia 22, o Sol a ingressar em Sagitário na vossa casa 4, naquela casa que falamos no início, por causa da quadratura de Saturno e Neptuno. Casa 4 simboliza a nossa casa, o nosso ninho, o nosso lar. É a casa que está associada ao signo de Caranguejo. Nesse sentido, alargamos a sua simbologia para os laços familiares, para a ligação com os nossos antepassados. E o Sol a transitar em Sagitário permite-vos então procurarem e encontrarem este conforto, comunicarem mais por Mercúrio com os vossos familiares. E como está em Sagitário, se tiverem familiares no estrangeiro, não deixem agora de entrar em contacto com eles, mandar uma mensagem, enviar qualquer sinal do vosso apreço por eles. O mês termina com o Sol a fazer uma conjunção a Saturno, portanto, nesta área de vida da casa 4, pedindo então que assumam responsabilidades nesta área e a fazer essa quadra, mantendo aquela quadratura a Neptuno, causando esta dificuldade de harmonizar os assuntos da família, do vosso conforto emocional, com os assuntos dos vossos relacionamentos no geral. Pode criar, inclusive, algum tipo de desconforto, como eu disse, entre uma relação e a vossa família. Resta-me desejar-vos um feliz mês de novembro, dizer-vos que conto convosco em dezembro para a nossa última conversa relativa ao ano 2015. Obrigada por estarem desse lado e até já.